Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, galera? Pessoal, assim, estou fazendo alguns trabalhos aqui em uma residência e estou puxando aqui essa, né, aqui eu apliquei a argamassa sobre o porcelanato já sentado, né? Aqui nós tínhamos uma soleira, né? E eu retirei a soleira e estou, né, complementando com mais uma fiada do porcelanato, que vai dar 62 centímetros. E aí amanhã eu vou fazer o acabamento aqui com a soleira, né? É, na verdade eu vou transferir o que estava lá para cá, para poder ganhar um espaço melhor, por conta de que a cliente vai colocar uma mesa maior aqui, enfim, então estava muito apertado mesmo, tá? Então a nossa casa, ela, com o passar do tempo, ela vai nos pedindo, né, para que nós possamos aí adequá-las ao nosso gosto, né, à nossa necessidade. E por essa razão que existem as reformas de modo geral, ok? E trabalhando, como você pode ver aqui, nós temos pouco espaço para guardar algumas coisas que sobram, né? Por exemplo, caixa de piso, algumas coisas que acabam, né, acumulando aí no dia a dia. E por falta de espaço, às vezes a gente não tem onde colocar isso e acaba entulhando nos cantos e atrapalhando até o tráfego das pessoas aí. Aqui, vocês podem observar, nós temos uma churrasqueira e foi colocada essa pedra aqui, né? Para utilizar, para cortar a carne, enfim. E a cliente teve uma ideia de fazer o quê? De fechar, né? Ela perguntou o que eu acharia dessa ideia. Eu achei bacana, achei legal, né? E o que acontece? Conversamos aí, passei o preço para ela e ela, né? Eu falei que nós íamos utilizar o tijolinho maciço comum, que é esse material aqui, tá? Ao invés de eu utilizar ele assim, eu vou trabalhar com ele assim, para eu economizar espaço, né? Eu vou fechar, né, até encostar aqui, e vou deixar o recuo, né, de 4 centímetros, eu vou deixar aqui acabado. E depois eu vou complementar com esse mesmo material, que é o porcelanato, que imita madeira. Eu já até tenho algumas peças aqui que sobraram, tá vendo? Que eu revesti essa parte aqui, e aqui já estava revestido, né? Eu só complementei aqui, e vou utilizar aquelas peças que sobraram, para eu fechar aqui para dar, né, para dar o acabamento aí. Eu já trouxe para ela também o telefone do pessoal que trabalha com box, com, enfim, para tirar a medida depois de pronto, para fazer aqui, né, a portinha, que vai ser daquele material ali, alumínio, tá vendo? E vai ser feito, eu vou erguer a parede, tá? À tarde eu vou complementar com mais essa placa cerâmica, ok? No caso do porcelanato. Aqui eu vou erguer 5 centímetros. Depois eu vou fechar com a placa de porcelanato aí, ok? E aí vai ficar um lugar para você guardar, para poder guardar as coisas aí, guardar o piso que sobrar, né? Enfim, algumas coisas que muitas vezes ficam jogadas pelos cantos aí, atrapalhando o tráfego das pessoas, né? E até ficando no sol, no tempo, sendo danificado aí. Então, para você que tem de repente um espaço assim, que igual esse aqui é um espaço que só utilizou para colocar essa pedra, aproveite e faça um armário aí. Você pode fazer tanto com material de madeira, né? Como aqui no caso nós temos o beiral, não tem problema algum. Mas temos também a opção de fazer com alvenaria, ok? Ou outros materiais aí resistentes ao tempo, né? O sol e chuva, né? Que não parece, mas é uma área externa. Então isso acaba sofrendo com a agressão do tempo. Então, por isso é importante você utilizar o material adequado. Aqui eu já estou com a massa pronta, praticamente quase pronta, né? E vou fazer o assentamento fechar. Logo na sequência eu vou, né, rebocar. E aí amanhã eu já vou fazer o revestimento complementando aí. Aí fica para semana que vem, para o pessoal só vir aqui tirar a medida e fazer aí, né, sob medida, utilizando esse material de alumínio aqui, que é o alumínio pintado. Ok? Bom, então essa é mais uma dica de Paulo Pedreiro, junto com a Espírito Informática. E depois que estiver prontinho aí, tá? Eu não sei se consigo mostrar para vocês aí depois com a porta instalada, né? Mas eu vou mostrar para vocês aqui assim que eu finalizar essa parte aqui, deixando prontinho, para vocês terem uma ideia de como vai ficar o local aí, ok? Então amanhã eu volto mostrando para vocês aí como ficaram aí os trabalhos, né, na execução desse, vamos dizer assim, esse armário, ok? Então, um abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.